essa, mas as outras músicas que nós vamos tocar, praticamente todas, estão nas plataformas de streaming, tal. O nosso látex se escreve com 3x. E para continuar dançando, um clássico do synth pop, uma banda que a gente, pô, acha foda, que influencia pra caramba a nossa onda. Essa vocês devem conhecer. A Gabriela acabou de dar a luz. All the islands in the ocean.